Boa noite a todos os nossos internautas. Está começando a partir de agora o nosso programa informativo desta segunda-feira, dia 13 de julho de 2020. Estamos ao vivo a partir de agora para todo o Brasil, diretamente aqui da cidade de Alto Santo, aqui através da TV Marcado. Você que já está ligadinho em nosso programa, compartilhe, deixe seu comentário, curta o nosso programa de hoje. E está só iniciando, daqui a pouquinho eu vou ler todos os comentários, boa noite, se tiver alguma pergunta, a gente vai ler todos, aqui a gente vai passar, então fique todos à vontade para participar hoje da nossa programação. Mais uma vez, mais uma edição do nosso programa, e a gente recebendo mais um pré-candidato a vereador do município de Alto Santo. Dessa vez eu vou conversar com o Otacílio Diógenes, vai participar conosco. Você vai saber um pouco mais sobre a vida dele. Muita gente conhece ele aqui no Alto Santo, é muito conhecido, mas a partir de agora você vai reconhecer ainda mais a história dele, os projetos dele, as ideias, como pré-candidato a vereador do município de Alto Santo. Já dou meu boa noite, Otacílio Diógenes, seja bem-vindo à programação da TV Macaco. Boa noite, Pratinê. Boa noite a todos que estão nos assistindo. E é isso aí, vamos lá. Não sou muito de falar ao público assim, mas vamos aqui devagarzinho ver se, o que é que vai sair, né? É verdade, meu amigo. Desde já eu agradeço por você ter aceitado o nosso convite. Eu já começo. Muita gente conhece o Otacílio Diógenes, mas como é o nome completo do Otacílio? Quem é a família do Otacílio? É a família Diógenes, mas quais são as raízes da família? Nos fala um pouco aí sobre a história da sua família. Meu nome é Francisco Otacílio de Ônio Legar. Meu avô era muito conhecido aqui no Alto Santo. Quem fala no seu Otacílio de Ônio, os mais novos não, mas o pessoal mais velho aí, todos vão lembrar quem era ele. O meu outro avô, Benício Olegar, também foi muito conhecido aqui no Alto Santo. E eu... Minha família é muito conhecida daqui. Todos meus tios, César, o Biririm, essa turma aí, tudo muito conhecido no Alto Santo. E eu estou aqui há 20 anos. Estou morando, vim do... Eu nasci em Limoeiro, natural de Limoeiro, né? Mas fazer que nem aquela história, só fazia nascer em Limoeiro. Mas como fica, natural de Limoeiro. Aí fui morar no Coitinho, Sítio Coitinho, que é do meu pai lá. Do meu avô, meu pai tem que tomar de conta. Aí, aos 15 anos, morei aqui uns 2 anos, voltei para lá com os meus 22 anos, casei e vim morar no Alto Santo, em 2000, dia 5 de janeiro de 2000. Até hoje estou aqui no nosso município, amado Alto Santo. Muito bem. E a gente sabe que o Otacílio faz parte de várias associações, comissões importantes aqui do Alto Santo, no Vale do Jaguaribe. Eu gostaria que você falasse um pouco, resumisse um pouco. Já vi seu currículo, é muito grande, mas resumisse para todos os nossos internautas um pouco da sua luta diária, do seu trabalho, como é feito, há quanto tempo você já está na associação com o presidente. Nos fala um pouco aí dessa trajetória. Pronto. Em 2004, eu fui presidente da associação da região dos Patos ali. Se chamava Associação da Região do Riacho da Serra. Aí fiquei de 2004 até 2010 na associação lá, onde lá, graças a Deus, tive um grande êxito. Consegui vários projetos, consegui kit sanitário para lá, consegui cisterna, energia. Quando eu cheguei lá, era o presidente lá, a energia lá era puxada a fio de telefone. Tudo de as gambiarras medonhas. Aí eu consegui energia para lá, consegui cisterna, consegui uns banheiros, consegui um trator, associação de lá. Aí em 2010 foi onde surgiu o açude de Riacho da Serra. E fui convidado para abrir uma associação aqui na Agrovila e lancei meu nome para presidente e consegui, todo mundo aceitou. E até hoje sou presidente aqui. Sempre, quando tem eleição, em 2 anos, sugiro se alguém interessa,
E sempre ele diz, não, você está fazendo um bom trabalho, pode continuar com o seu trabalho. Aí aqui nós conseguimos vários projetos, graças a Deus, intermédio dessa associação aqui. Aqui eu consegui 100 cisternas, consegui, através da associação daqui, consegui 100 banheiros, consegui 100 fogão ecológico, consegui vários projetos do meio ambiente, através de terraços, barragens sucessivas. E, inclusive, esses banheiros era para ser em torno do açude de Rasta Serra. Só que não era, não tinha moradores aqui ao redor do Rasta Serra. Então, eu distribuí esses kits de banheiro, esses kits de cisterna, esses fogão na região do Arisco, Poção, nos Patos, e várias localidades, no Batuquim, em muitas localidades nós distribuímos essa, como se diz, essa verba que a gente recebeu para distribuir, né, para nosso município. Aí, logo fui convidado para fazer parte do, em 2014, fazer parte do CMDS do município. E sou presidente do CMDS, faço parte aqui, só dar uma olhadinha aqui para a gente não cometer erro. Sou presidente do CMDS, é o Conselho Municipal de Desenvolvimento Sustentável, membro do Comitê de Bacia do Médio Jaguaribe, eu faço parte do comitê, sou membro do CMAS, Conselho Municipal de Assistência Social, sou membro do CONSEA, Conselho Municipal de Segurança Alimentar e Nutricional Sustentável, sou membro da APRAS, Associação dos Produtores Rurais de Alto Santo, sou membro do projeto piloto de bovinicultura de leite do territorial médio e baixo de Jaguaribe. Sou membro de uma comissão gestora do aquífero Açu e o Jandaíra, que é dois aquíferos que a gente tem muito importante aqui no nosso... Um dos aquíferos é no nosso município, que é o Açu. Muito bem. Então, é muito trabalho, né? Muito tempo o Otacílio vem trabalhando, como vocês podem ver, o currículo dele já bastante grande aqui no município de Alto Santo, no Vale de Jaguaribe, contribuindo. E, atualmente, a associação tem quantos membros? A nossa associação aqui tem cerca de 30 membros. 30 membros, muito bem. Dá uma olhadinha aqui nos comentários, bastante gente comentando, você que está nos assistindo, por favor, compartilhe, manda aqui um alô para a turma dos Patos nos assistindo, nosso amigo Denis, Damião Velez, muito obrigado a todos aí pela audiência, pelo carinho de todos vocês. Então, como é feito o trabalho nas comissões? Como é que o senhor desenvolve esse trabalho atualmente? No CMDS, que eu sou presidente do município, aqui do CMDS do município, a gente trabalha muito na parte de aprovar alguns projetos que vêm para o município. No Seguro Safra, a gente trabalha no Seguro Safra, tem aquele problema de tirar uns, colocar outros e aquele negócio de umas DAP que a gente tem que suspender, algumas DAP que está errada, aí vem para o CMDS e através do CMDS que a gente anula essas DAP, né? E do Comitê de Bacias é sobre as águas, né? Sobre nosso município, graças a Deus, é muito bem fazer que nem a história presenteada, com muita. Tem o Castanhão, tem o Figueiredo, tem o Açu de Rasta Serra, e todos os meses a gente se reúne, o comitê se reúne, para definir algumas melhorias para o Médio Jaguaribe. Aquela questão de se solta água do açu ou não solta, se faz uma limpeza, tudo é passado pelo comitê. A gente aprova. Alguma reivindicação a gente manda para o governo, para o Estado, porque esse comitê de bacias tem membros de todos os órgãos do governo,
Denox, o IBAMA, SDA, todas as secretarias do governo têm membros, tá entendendo? Aí a gente sempre vem conseguindo algumas coisas boas. Estou com 2 mandatos já no comitê. Do Alto Santo é eu, o Deldat e o Diaci Rabelo. Então, é um trabalho incansável, né, de fiscalizar também, né, de ajudar a população no município de Alto Santo. Então, como vocês podem ver, é muita coisa, né, muito trabalho que o senhor desenvolve na pecuária. E falando a respeito sobre o dono do campo, o senhor representa muito bem. Como é que o senhor está vendo a situação do homem do campo hoje em dia? Nós passamos por um período muito difícil, né, Bradinho? Nós passamos por 7 anos de seca. Foi 7 anos de seca, judiou bastante com o nosso homem do campo. E desses 7 anos de seca, por incrível que pareça, nós fomos muito, nem posso dizer, desvalorizados. Nós tínhamos um boi para vender, não tinha valor, não tinha quem quisesse comprar, nós tínhamos uma vaca, nada de... Esse ano, do ano passado para cá, estamos tendo um inverno, esse ano, fazer aqui na história, está bombando. Hoje a gente é a procura muito grande pelo gado, a procura, o leite, a procura muito grande pelo leite, pelos produtos da agricultura, o feijão, o milho, todo mundo a procura muito grande pelo feijão, pelo milho. Então, esse ano está excelente para o homem do campo. Graças a Deus. A gente sabe que tem muitas dificuldades, né? Em sua visão, o senhor vê alguma grande dificuldade ainda para o homem do campo, em termos do nosso município de Alto Santo? Temos sim, grande dificuldade. Sempre eu venho nesses conselhos que eu faço parte, tudo que eu faço parte, sempre eu venho relatando isso. A gente merecia mais um pouco de pessoas, os comandantes do nosso município, olhar com bons olhos para a gente. Por quê? A gente tem uma grande dificuldade na parte de estradas ainda. A gente as estradas, a gente é feita no mês de outubro, novembro. Quando chega dezembro, janeiro, já vem a chuva. Então, nós temos 2 meses de estrada boa. O resto é só sofrimento. Ter um trabalho, eu acho que a gente merecia ter um trabalho melhor na parte de veterinário, ter veterinário acompanhando a gente. Por quê? Porque você não imagina, Pratenil, tanto que gera emprego uma fazenda hoje em dia. Direto e indireto. Muitos e muitos empregos. Eu sou um pequeno aqui, mas, graças a Deus, gera aqui uns 8 a 10 empregos direto e fora os indiretos que a gente gera. Tá entendendo? Então, é a parte que deve os administradores do nosso município olhar com bons olhos que... Dia de sábado você vê como é o nosso Alto Santo, o pessoal do campo, todo lá na cidade, gastando dinheiro no comércio, ali naqueles comércios, tudo. Entra muito dinheiro do campo no nosso município. Então a gente tinha que, eu acho, dava para olhar com mais um olhazinho mais, para ajudar mais a gente, né? Muito bem. E caso o senhor venha a ser eleito nessas eleições que se aproximam, quais são os projetos do senhor para o campo, ou aquele sertanejo, como o senhor se acorda cedo, que muitas vezes é desvalorizado, né, pelos governantes em termo nacional? O que é que o senhor vê, uma ideia, um projeto que possa vir ajudar ainda mais ele, sendo eleito vereador? Pronto, vamos lá. Eu ainda não sei se vou ser candidato, né? Sou um pré, mas se eu for candidato e o pessoal me der uma chance de eu chegar até lá, uma das primeiras coisas que eu vou batalhar se chama hora do trator. Não é, eu não queria nem se fosse hora do trator. Hoje, lá em Pereiro, o prefeito de lá comprou, acho que uns 4 tratores, com grade, com plantadeira, com ensiladeira. Aí os tratores foram cortar, plantaram, quem quiser lá, e agora está fazendo a parte de ensilagem.
Você imagina o tanto que isso ajuda no município, o desenvolvimento que ele vai trazer no município desse. Então, vai um dos meus primeiros projetos, vai ser com a compra de tratores para o nosso município. Se não puder ter a compra, menos distribuir hora de trator para o nosso município. Isso daí, Bradinho, você pode acreditar que ajuda muito e muito o nosso agricultor. Você vê aí nas catingas, muita gente está de plantar um feijão, mas não tem o dinheiro para cortar suas terras. A distribuição de cimento no tempo certo, isso daí eu tenho batalha para isso, está entendendo? E outra, a questão de água. A questão de água tem... Eu faço parte do aquífero, de um grupo que nós temos aí, dos aquíferos. Essa nossa catinga do Alto Santa, que é rica, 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 que ninguém sabe o tanto da riqueza que tem com água mineral nessas catingas. Imagina aí, três a quatro castanhas debaixo aqui dessas catingas do Alto Santa. Imagina aí a gente batalhar através de Denox, aí, o Açoí, acabar uns poços profundos e fazer as irrigações. Você vê que já tem gente aí já trabalhando com isso. Nosso amigo Valmir aí, vou até citar o nome assim, acho que não tem nenhum problema, comprou um terreninho lá na Caatinga, cavou um poço com 30 mil litros d'água a hora. Aí já está irrigando, fazendo irrigação. Isso daí, e é fácil até demais conseguir poço profundo para cavar. É porque na Caatinga tem que ser com 200 metros. Sim, o Denoc tem máquina que carrega 500 metros, 600 metros. Isso aí é fácil a gente conseguir isso, tá entendendo? Não é, eu estou tirando até a questão política do meio, não precisa nem, essa questão aí não precisa nem ser político para poder conseguir isso aí, tá entendendo? É só uma reivindicação, chegar numa Câmara e botar um requerimento e tentar conseguir essas coisas. E tem muitas e muitas mais coisas que a gente vai batalhar pelo nosso homem do campo, que fazer que nem aquela história. É quem mais eu sou apegado, tá entendendo? É o homem do campo, porque eu sou, nasci, sou filho do homem do campo, e nasci e me criei no campo, tá entendendo? Muito bem. A gente sabe que Alto Santo, né, tem várias barragens, né, açudes, bastante, tem muita gente do homem do campo, você que está nos acompanhando, só tenho a agradecer pela audiência, o senhor do campo, o senhor do Ipanema, dos Patos, muito obrigado pelo carinho da audiência, está acompanhando aqui, a audiência lá em cima, hoje, aí a gente recebendo o pré-candidato a vereador Tarcísio de Oliveira. E falando em nome do campo, a gente falou aí das dificuldades, e qual é a maior dificuldade que você vê que o governo municipal de Alto Santo não está ajudando, em que termo o nome do campo, na sua opinião? E assim, fica, numa hora dessa fica até meio ruim para a gente falar sobre a administração que nós estamos tendo, né? Já estamos muito em cima da eleição e vão querer puxar para o lado político. Eu me dou muito bem com a prefeita, com o marido dela, o Domingos. Me dou muito bem com o seu Adelmo Aquino. Fazer que não doido. Não estou hoje, não faço parte do grupo dele, mas ele sabe o carinho que eu tenho por ele. E é que nem a história. Eu, quando fui para o grupo de Joani, eu tive poucas conversas com ele. Eu só disse a ele o seguinte: Joani, eu quero, se acontecer de você ser o prefeito e eu ser vereador, eu quero apoio. Principalmente na saúde, que eu vou dizer, é a hora mais complicada que tem, é na hora que você precisa da saúde. Não estou dizendo isso no nosso município, não é município, é no estado, é no Brasil todo, é complicado. Inclusive, eu já venho há muito tempo fazendo um trabalho, eu tomo de conta de uma fazenda lá no Rafael, que é de Dr. Eusébio Rocha. O Dr. Zé Rocha, ele hoje é diretor lá do Frotinha da Parangaba, e sempre a gente trabalha em parceria, sempre ele ajuda muito em questão
Não tem nem questão de lado, não. Quem, a pessoa me liga, eu estou prezando, eu estou de uma cirurgia. Eu não sei nem quem é a pessoa. Aconteceu um caso semana passada dessa maneira. A pessoa me ligou, Tarcílio, eu sou fulano. Eu queria cirurgia para uma senhorazinha de 70 anos. Está com a perna quebrada e tal, tem como você conseguir com o seu patrão? Eu liguei para ele, ele disse, manda agora, mande, pode mandar agora. Quando foi com 5 dias, uma mulher passou uma mensagem, eu Tarcílio, tal, eu sou obrigado pelo que você fez com minha mãe, tal, tal. Eu digo, e quem é sua mãe mesmo? O que foi que eu fiz por ela? Aí foi a mulher, achou graça. Você não sabe nem o que você fez, não? Eu digo, não, eu não, nem procuro a saber por que eu estou fazendo, não. Eu quero saber se eu ajudo. Isso daí, quem me conhece, me sabe que eu faço isso. Desde quando eu vim morar no Alto Santo, há 20 anos aqui, o que eu puder ajudar o povo, eu ajudo. Isso daí é de mim mesmo, é do meu avô, é do meu pai. Eu fui ensinado assim. Meu avô sempre dizia, meu pai sempre dizia, meu filho, é melhor você ter para servir do que ser servido. Aí eu sempre procuro. Hoje não tem menos de 100, vou botar por baixo, 100 pessoas no Alto Santo que eu não já consegui cirurgia com esse meu patrão, com esse povo, transferência de hospital, IJF, a pessoa chega no IJF, fica lá, viu falar naquele IJF, fica naqueles corredores esperando dias e dias, o sofrimento, consigo uma transferência para um hospital, aí vejo uma mulher, consigo a transferência para o hospital da mulher, sempre. A própria gestora do município sabe disso, o tanto que eu ajudo. A minha prima, que é diretora do hospital, ela sabe disso, ela acompanha o tanto que eu venho ajudando. Não sou de aparecer, eu ajudo e às vezes a pessoa vem até aquela questão assim, você conseguiu essa cirurgia? E aí, isso há 8, 10 anos aqui atrás, e aí você vai ser candidato? Não, eu consegui uma cirurgia para uma pessoa, não quero nem ver falar isso em voto, nem em dizer que vai votar em mim, não. Eu consigo porque me faz bem, eu me sinto bem. Aí tem aquela questão, Bradley, se a primeira exigência que eu vou fazer é uma casa de apoio para saúde em Fortaleza. Eu passei indo com meu pai 3 anos para Fortaleza, com problema de saúde, e o grande incentivo que nós tivemos foi eu conseguir a casa de apoio do município de Iracema para meu pai ficar lá. Foi a melhor coisa que houve, aquilo era desgastante, nós saímos e um dia, ficava o dia todo em lá, e dizia, hoje não dá certo não, vem amanhã, vem depois, aí eu vim embora, aí meu pai ficou na casa de apoio, passou 3 meses na casa de apoio de Iracema, foi a melhor coisa que eu vi. Um dia eu vim conversando com meu pai, eu disse, meu pai, um dia que eu tiver prestígio de conseguir com um prefeito ou um deputado, eu vou exigir uma casa de apoio para o nosso município de Alto Santo. Parece que caiu a linha aí com o nosso amigo Tarcílio, aí já está... Não, tá voltou aí. Fica à vontade, pode continuar. Aí, consegui a casa de apoio e outra coisa, a gente tem que investir mais no hospital, em mais equipamento. A gente sofre muito com a questão de raio-x. Ainda ontem, eu estou com 2 vezes que eu passei uns apuros. O meu filho quebrou, vai fazer 2 meses que fraturou o braço. Eu tinha que bater um raio-x, consegui imediatamente o particular. Mas você sabe que tem muita gente que não tem como conseguir o particular. Aí, ontem foi meu neto. Meu neto caiu do animal aqui, fraturou o braço. E não tinha o raio-x. É uma outra exigência minha, nós ter um aparelho de raio-x no nosso município, porque ajuda muito. E a educação, na minha visão, está razoável, está boa a educação.
eu queria mais na parte da saúde. Onde eu quero batalhar mais é pela parte da saúde, tá entendendo, Pedro? Estou entendendo, meu amigo Tarcílio. É, muitas mensagens, pessoal, vou tentar ler algumas daqui a pouco. É muita gente, você é muito querida aqui nas mensagens, estou percebendo. A família Diógenes em peso nos assistindo, muito obrigado. Nosso amigo Manuel Júnior, lá no Rio de Janeiro, nos acompanhando. Só tenho a agradecer a todos vocês pela grande audiência. Só tenho a agradecer a todos aí pela audiência. Compartilhe o nosso programa, recebendo hoje o pré-candidato a vereador do município de Alto Santo, o Tarcílio Diógenes, está aí expondo suas ideias, suas opiniões, nosso bate-papo. Para você, querido internauta, conhecer mais um pouco dos pré-candidatos a vereador aqui do nosso município de Alto Santo. Continuando aqui a nossa conversa, então, atualmente, o Tarcílio está no grupo de Joeni, é isso? Isso. Eu fazia parte do grupo de Adelmo, participei do grupo de Adelmo, os dois mandatos dele, no Zeirã, e quando foi ultimamente, eu tive a proposta, a prefeita me chamou, o Domingo me chamou para fazer parte do grupo deles, aí eu até, conversando com meu pai, com meus irmãos, com minha família, minha esposa, e eu achei muito, muito em cima o eu ir para o lado da prefeita, tá entendendo? A gente teve durante 3 anos, nunca fui chamado. Aí, no último ano de ser chamado assim, aí eu fiquei, eu não digo, não, eu já tinha prometido a ter uma conversa com o Joeni, tem meu irmão lá em São Paulo, tem meu compadre e outros amigos lá em São Paulo, turma que eu quero bem, eles me querem muito bem, sempre quando eu vou em São Paulo, eles me recebem lá um atendimento VIP. Aí ele sempre dizia, cara, vamos para a Joeni, vamos fazer, formar um grupo só. Aí eu digo, não, eu só posso ir para a Joeni no dia que eu tiver uma conversa com o Adelmo aqui. Porque eu tenho muito respeito pelo seu Adelmo, então eu tenho que ter uma conversa. Aí o seu Adelmo veio na minha casa, conversei, ele entendeu. Eu disse, seu Adelmo, hoje, até hoje eu fiz parte do grupo do senhor e de hoje em diante eu quero sair, mas eu queria sair de cabeça erguida e com uma boa amizade com o senhor. Ele disse, Tarcílio, a mesma coisa. Se deu até hoje, agradeço. Se não deu, não tem nenhum problema. Vou lhe querer bem do mesmo jeito. E eu, no outro dia, fui para até a Joeni, cheguei, Joeni, hoje eu posso aceitar fazer parte do seu grupo. E eu só quero uma coisa, só quando a gente precisar de um apoio na área da saúde, uma coisa, você poder me ajudar. Ele disse, pronto, eu estou pronto para lhe ajudar. Então, eu hoje faço parte do grupo de Joeni. Muito bem. E na sua visão, qual é o papel do vereador hoje em dia? Assim, Pratini, o vereador, eu sinto uma coisa, não é nem criticando os vereadores. Há um pouco de ausência. O vereador, para mim, é para estar mais no meio do povão, mais no, nas localidades, sabendo o que é as necessidades maiores das localidades. Aí a gente pode até dizer assim, não, mas vai ver e não vai conseguir, tal, um vereador da oposição, mas vai ver e vai passar por maior tentar resolver. Se não resolver, aí é outra questão. Agora, o papel de vereador sempre é botar projetos. Eu tive, quando eu fui presidente da associação da região dos Patos ali, nós tivemos uma secretária de assistência social, se chamava, acho que era a doutora Sandra. Aí, eu formei a associação lá, ela dizia, Tarcílio, bota o projeto de uma cisterna. Aí eu fiz o projeto. Tarcílio, faz o projeto da energia. Aí eu fiz o projeto. Tarcílio, faz o projeto de um trator. Ele, não, doutora, mas não sai.
Isso daí disseram que tratou, não sai mais. Ela disse, só assim, bota o projeto, se vai sair ou não, você está com o projeto lá dentro. Mandei do trator. Aí ele bota, ela disse, bota projeto disso, daquilo, dá uma passagem molhada. Essa passagem molhada aí dos patos. Aí foi, e eu aprendi com ela. Tem que ter projeto. 1, 2, 3, 4, 5. Vai sair tudo? Não vai, mas nós, o vereador tem que fazer a sua parte nisso. Tem que botar os projetos lá, né? Se botar 10 projetos, conseguir 5, 6, pronto, já conseguiu alguma coisa, né, Bradley? Com certeza. É isso aí, pessoal. Nosso amigo Otacílio, particularmente, não, assim, eu conhecia, mas não, nunca nem cheguei a falar com ele. Estou vendo que é uma pessoa sincera, gente boa. Estou percebendo que o pessoal está gostando muito aqui do nosso bate-papo, da nossa entrevista. Gostei bastante aqui da nossa conversa. O senhor dá sinceridade para todos. Uma pessoa humilde, sincera. E é isso aí. Deixa eu ver aqui as mensagens. Vou ler aqui agora um pouco das mensagens. Se você tiver alguma pergunta para fazer para o nosso amigo Tarcísio de Orne, pré-candidato a vereador aqui no Cidade Alto Santo, fica à vontade, deixe sua mensagem que eu vou perguntar aqui a ele. Nossa amiga Sinha Diógenes assistindo, Henrique Maia, Luana Alves, nossa amiga Genileuda Moura também nos assistindo, comentando aqui. Ela deixou o seguinte comentário: muito bem, meu amigo, temos que fazer o bem sem olhar a quem. Deixa eu ver o que é mais. Aprendi com ela, viu? Aprendi muito com ela também. Coisa boa. Essa pessoa que ajuda bastante aqui a população de Alto Santo. Deixa eu ver quem mais aqui, a Magna está nos assistindo, a França Martins colocou assim: ao assistir essa entrevista, pode analisar que esse pré-candidato a vereador tem conhecimento de como fazer um trabalho voltado para o povo, o que se refere ao trabalho coletivo, principalmente ao homem do campo. Deixa eu ver quem mais, tem muito comentário aqui, não vai dar para eu ler todos, pedir desculpa aí a todos os nossos internautas, mas você que está nos assistindo, compartilhe aqui o nosso programa. Deixa eu ver aqui, nosso amigo, professor radialista Joel, também nos assistindo. Eu estou aqui, meu grande Otacílio, você é fantástico, aquele abraço, você é tudo. Deixa eu ver quem mais aqui, a nossa amiga Graça Muda, Edivânia Tavares, um homem íntegro que nosso município precisa. Parabéns, Otacílio de Ois, Antonina Maia, pelo coração generoso que vocês têm. Bai Maquete Melo, estamos aqui, Otacílio de Ornes, Pedusca de Ornes, deixa eu ver quem é mais, Chiara, Dalila, nosso querido amigo Ayrton Almeida nos assistindo, deixa eu ver aqui se tem alguma pergunta, vou tentar chegar aqui, que é muita mensagem. Se tiver mais alguma coisa, fica à vontade, viu? Alguma coisa que a gente tenha conversado, pode ficar à vontade para falar, o espaço é todo do senhor, que eu estou vendo aqui as mensagens. Muita gente aqui, deixa eu ver quem mais, Iaguinho da Silva, nosso amigo Suílo, nosso amigo Roger Moura, dando os parabéns, nosso amigo Joeni Rodrigo também nos assistindo nesse momento, muito obrigado, aí a Maiane Rufino, muito obrigado aí a todos vocês, pelas mensagens. É isso aí, pessoal. A gente está trazendo os pré-candidatos a vereador do município de Alto Santo. Nós estamos na quinta edição. E a gente está recebendo aí nosso amigo Otacílio de Ornes. Vocês podem ver que ele tem muito conhecimento. Está aí para ajudar a população de Alto Santo. A partir de hoje, vocês conheceram um pouco mais aí da história dele. Só tenho a agradecer, meu amigo Otacílio. Fique sempre à vontade para vir participar aqui do nosso programa, trazer uma ideia, um projeto. Falar, fique sempre à vontade aqui, a TV Macaé está de portas abertas para receber você e toda a família. Pois é, Pratini, você vê aí, eu tenho muito carinho com todos aí que tá nos assistindo, minha amiga Maiana, lá em São Paulo, um beijo, ela mora no meu coração sem pagar aluguel, e outra, assim, Janleuda, isso aí é uma pessoa que eu quero muito, muito bem, Janleuda. Ela sabe o carinho que eu tenho, tanto eu como meus filhos com ela. Nosso amigo Joeni, né? Nos assistindo aí. Alguns amigos aí, alguns vereadores.
E todos que estão nos assistindo aí, eu fico muito emocionado, tá entendendo? Por esse carinho que esse povo tem por nós, tá entendendo? A todos, tá entendendo? Ele, pessoal que quer bem a gente, e eles sabem o carinho que eu tenho por eles. E tem muitos e muitos coisas que a gente ainda, Deus quiser chegar lá, vai fazer. E se não conseguir ser eleito, que a gente, quando entra, política é mais ou menos um jogo, né? A gente chegar lá, bom, se não chegar, tem que continuar o trabalho. É um trabalho que eu já venho fazendo há 15, 20 anos. Então, eu vou continuar com o meu trabalho. O meu patrão, Eusébio Rocha, você precisa conhecer ele, a Janilda conhece ele. Muita gente do Alto Santo conhece ele, porque ele já atendeu no Hospital de Alto Santo. Excelente pessoa. Toda hora, pronto, qualquer hora do dia ou da noite, eu ligo para ele, Eusébio, um rapaz caiu aqui numa moto, tá precisando de uma cirurgia agora. Ele só faz, manda. Quando ele diz, manda, eu não quero nem saber negócio de documentação, de papelada, nada, não. Mando na mesma hora, já chega lá, já tem médico esperando, já tem muitas e muita gente, eu tô falando aqui, é testemunha disso. Quantas e quantas pessoas. Meu neto, inclusive, meu neto foi essa noite e... foi essa noite, chegou lá 9 horas da noite, 10 horas já estava retornando. Tinha um médico que atendeu lá, e não é porque era meu neto, não. Se for qualquer outro, eu mandar, é atendido na hora, tá entendendo? E na parte do esporte, você... O pessoal está bem para falar realmente do esporte, fica à vontade aí para falar. Esporte, eu sou muito apaixonado pelo esporte. Dois tipos de esporte que eu sou fanático, é o futebol e a vaquejada. Mas na parte de futebol, quando eu vim para cá em 2000, meu primeiro time a jogar, a participar, foi a AMA. O técnico era Nito. Aí nosso amigo Inácio ajudava muito com os uniformes. Inácio de Mello, irmão da Maquete, que está nos assistindo. Aí eu joguei na AMA, bem uns 6, 8 anos, depois passei para os Camarões e joguei muitos e muitos tempos nos Camarões. Aí, ultimamente, eu venho só... Eu tenho um Ares aqui, chama Ares São Francisco, que é de cavalo, mas agreguei o esporte de futebol ao Ares. Nós temos a equipe do Ares São Francisco, sempre participa dos campeonatos, sempre já a gente vai tendo o êxito nos campeonatos. Não fomos campeão ainda não, mas tiremos terceira, fomos vice-campeão e bota uma equipe boa. E a questão do esporte, temos que voltar aquela questão de ter o futebol em toda a região, em toda a localidade, aquele futebol de poeira, aquele uma quadra, ter bola, ter incentivo à parte de campeonato, a parte de torneio, tem que ter. É onde você pode acreditar que é onde tira muitos jovens do mau caminho. É na parte de esporte. Eu quero batalhar nessa parte. Todo mundo sabe que eu sou fanático pelo futebol. E eu quero batalhar muito nessa área. Algumas quadras, projetar algumas quadras. E... ter algum incentivo para o pequeno, para o jovem, para aquela criança de 5 anos, 6 anos, 8 anos, ele já crescer gostando do esporte. O trabalho tem que começar de novinho, de pequeno. Eu digo isso porque às vezes o menino vai crescendo, não tem. Eu acho que toda nas escolas tem que ter um dia para praticar o esporte. Um dia. Porque para ensinar do pequenozinho, ele aí com 5 anos, 6 anos, 8 anos, 10 anos, apaixonado pelo esporte. Isso é essencial. Aí a gente vai batalhar por muito, na área de esporte, por muitas coisas, e melhorar nosso esporte do nosso município Alto Santo. Muito bem. Olhando aqui as mensagens, nossa amiga Aline aqui nos assistindo.
colocou aí, certamente será um grande vereador. Nossa amiga Érica Cavalcante, gostei, Otacílio, você nos acompanhando, muito obrigado. Nosso amigo Manuel Júnior comentando aí, agradeço aí pelo carinho. Deixa eu ver quem mais aqui. É, Ramon Guerra, alô pro Ara São Francisco, toda a turma aí, muito obrigado pelo carinho. Deixa eu ver aqui. Nosso amigo Prácido Otávio, vereador aqui do município de Alto, colocou aí, grande ser humano, tenho fé que possamos ganhar juntos. Deixa eu ver quem mais aqui. É, Micaela também nos assistindo. A Carla Souza, a Neidinha Almeida, Fernando Reis, o Bruno, Eduardo Oliveira, muita turma boa aqui nos acompanhando. Só tenho a agradecer a todos vocês pelo carinho da audiência. A audiência lá em cima, bombando realmente hoje. Então, só tenho a agradecer a todos, agradecer ao nosso amigo Otacílio de Orgens aqui pela entrevista, gostei bastante do nosso bate-papo. É, eu acredito que hoje muita gente pode conhecer o Otacílio de outra forma, de outra maneira. A gente sabe que é uma pessoa boa, gente boa, humilde, mas hoje a gente conheceu mais um pouco da história desse grande homem, tem uma história bem grande aqui no nosso município de Alto Santo, e vem ajudando bastante, mas nunca revela, né, os seus desafios, que você ajuda o povo, mas hoje você possa contar aí um pouco da história, ainda mais, dos nossos internautas. Então, só tenho a agradecer, desejo boa sorte na sua jornada, que Deus abençoe aí você e toda a sua família, e só sucesso, saúde e paz aí para frente. Pois é, eu fico muito agradecido, muita gente nos assistindo aí. O Ramon, o Ara São Francisco, né, Ramon? É muito conhecido, é um grupo que nós temos aqui, do Ara São Francisco, tem muita, a galera toda em massa, no que a gente pode ajudar, às vezes eu faço uma campanha, uma coisa para ajudar um amigo, eles caem em campo e ajudam mesmo, a galera do Ara São Francisco. E meu compadre e amigo, o Alex, agradecer. Me incentivou muito, né, para eu ir para o grupo de Joani, um dos que me incentivou. Até agora, estou satisfeito em estar no grupo. Tem nosso amigo aí, Praça. Praça, Deus quiser, nós estamos lá juntos naquela cama. Agora, você sempre fazendo mais zoado do que eu, você é mais zoado dentro, o Praça. É que nem eu estou dizendo, se eu puder ajudar, eu ajudo. Se eu for eleito, vou continuar ajudando. Se eu não for, da mesma forma, vou fazer meu trabalho. Quem me conhece aí, se eu sou de um grupo, o outro grupo, não tem um que fale de mal de mim, porque eu gosto de todo mundo. A Secretaria da Agricultura, gente boa lá, o Deodato, a Aline, me dou muito com esse pessoal aí. No hospital, minha prima sempre vem me ajudando no que está ao alcance dela, tá entendendo? A Valesca de Oi, sempre que ela pode me ajudar, me ajuda. No que está ao alcance dela, ela vem ajudando. E eu acho assim, que a gente tem um grupo dos políticos, de políticos, tudo, e tem um grupo de amigos que eu pretendo trabalhar junto e buscar recursos. Eu tenho, voltando ao assunto de projeto, eu tenho muito conhecimento, muitos amigos na CRH, tem o Daro, tem o Moacir, essa turma lá, o próprio Ronaldo é testemunha disso. Um dia, eles iam lá em Fortaleza, vamos mais nós ia até a sair. Eu digo, vamos. Aí cheguei lá, antes de sair, vamos logo na CRH. Quando eu fui entrando, aí já foi um conhecido meu. O Moacir, Otacílio, você aqui, vamos ali na sala da doutora Márcia Caldas, vamos ali no Daro, vamos ali em tal canto, e me levava num canto, e me levava no outro. E aí foi o Ronaldo até brincou, nós trouxemos você achando que você não conhecia ninguém, você quem conhece o povo. Eu digo, eu tenho amizade com esse povo, desde o tempo do açude de Ajacete. Fui lá na Soído, tem muita amizade lá também, tem o de Assis que trabalha lá dentro, na Soído. A gente, na parte, consegui muitas coisas boas lá, na parte de poços profundos,
Eu consegui algumas coisas, uma manutenção nos poços. Tem o tal o Favela lá na Soeiro, tem o doutor Erivan. Aí é esses conhecimentos que a gente que pode vir, tanto já vem ajudando e pode ajudar muito mais para atender ao nosso município, tá entendendo? É com esse conhecimento a gente buscar alguns recursos, levar alguns projetos e a gente ser atendido, tá entendendo? Muito bem, meu amigo. Estou vendo aí que você é uma pessoa realmente que trabalha muito pelo Alto Santo, de todas as formas, seja no esporte, seja na saúde, seja dando uma palavra amiga. Mas estou vendo que você também é uma pessoa que não gosta muito de aparecer, e sim de ajudar de coração. Então, é isso que a gente está precisando nesse momento, o nosso país precisa. Estou falando em termos geral, a gente precisa de gente sincera que possa vir ajudar o nosso município, nosso estado e nosso país a se desenvolver cada vez mais. A audiência, mais uma vez, subindo cada vez mais, que eu assim tá falando aí. Abraçar aqui a turma de Iracema, tá pedindo aqui um alô. Deixa eu ver quem mais aqui, a turma do Ipanema. É, o Plácido colocou aqui, até achei engraçado. Aprendi com sua família, macho. Casei com a prima sua. E colocou aqui. A nossa amiga Dinha Almeida, acho que ela quis colocar parabéns pela entrevista, um grande homem, que vai ser um grande vereador. Deixa eu ver aqui quem mais está nos acompanhando. Alessio Moura, boa noite. Nosso futuro prefeito Joeni, ele colocou aqui. Deixa eu ver quem mais aqui. Dalila Guerreiro, esse é amigo, me lembro de um momento difícil da minha vida, e ele foi o único que foi na minha casa e deu uma palavra de ânimo. Ela colocou aqui. Então, muitas mensagens, muita gente boa comentando aqui o nosso programa. Fique à vontade para falar mais alguma coisa. Eu tenho um ponto de visão, Patrini, que eu relato muito assim. Eu acho que para poder eu adquirir algum voto, eu tenho que adquirir com o meu trabalho, mostrando, alguém vendo, a possibilidade de eu ser um bom vereador. O meu avô foi candidato a vice-prefeito no município de Alçã. Era, na época era meu padrinho Zé Cabó, e ele era o vice. O outro lá, a outra chapa era Demar Carneiro e Zé Toim, que é o avô da minha esposa, o Zé Toim. Aí ele, eu tenho até uma frase, os meninos acham muito graça, aí dizia assim, um eleitor chegar, seu Tarcílio, o senhor vai ter que dar isso, dar aquilo, tá? Ele dizia, neguinho, vamos fazer um negócio, se você quiser votar em mim, sem precisar estar achando que eu tenho que comprar seu voto, eu fico lhe devendo um favor, agora se você não votar em mim, eu lhe devo, fico devendo dois favores. Ele era contra esse negócio de achar que tinha que comprar um voto, tinha que. E ainda além de ser ilegal, eu acho muito feio isso. Eu tenho que passar para o pessoal que, eu chegando lá, eu posso ser útil para a nossa população de Alto Santo. Outra, sem precisar atropelar ninguém, sem precisar degrinir a imagem de um colega, de colega não como sou vereador, não, um colega pré-candidato, ou do meu grupo, ou de outro grupo. A coisa que eu acho mais feia é quando forma um grupo e os próprios candidatos do grupo ficam tentando passar o outro para trás, e eu não concordo com isso. Nem acho que, para eu crescer, eu tenho que degrinir mais do meu adversário. Jamais eu chegar e ter que... Eu aprendi muito isso, eu converso muito com o seu João Damascena. Aí seu João sempre diz, Adacílio, eu venho ganhando, sempre que eu me candidatei, ganhei, e nunca foi preciso eu querer degrinir a imagem de um meu adversário, falar de mal, ter amizade com todo mundo, e eu sempre observo isso, eu sempre gosto de escutar os mais velhos, para poder tirar bons exemplos, que a gente escuta de tudo, escuta o conselho bom, o conselho ruim, mas você tem que botar na cabeça, procurar passar adiante o bom.
você plantar semente boa. A partir da hora que você planta uma semente boa, você vai colher frutos. Se não vai colher o fruto hoje, amanhã, ou daqui a algum dia, daqui a um ano, ou 10 anos, você vai colher frutos bons. É, sempre o que eu venho procurando fazer é isso. Sempre saminhando frutos bons, sementes boas, para colher frutos bons, né? Aí, é isso que eu digo. Eu não me dou com todos os políticos, todo político do Alto Santo, eu me dou muito bem, conheço eles, tenho amizade, meu amigo Isaac, presidente da Câmara, nosso amigo Rogério, Geudi, todos. Meu amigo Ediz, todos me dou bem, com a prefeita, com o seu Adelmo, com o Joeni, ainda além disso, nós somos parentes, eu e o Joeni, nós somos parentes, o seu Zé Alves era do lado da Paraíba ali, meus parentes da parte do meu avô era do lado da Paraíba, nós somos, ainda somos parentes, e venho me dando muito bem com o Joeni, e eu acho que tem tudo para a gente fazer um bom trabalho se a gente conseguir chegar lá. Se não conseguir, a gente vai fazer o trabalho da mesma forma e seguir em frente. Erguer a cabeça e seguir em frente. Nosso amigo Joeni está até comentando aqui, colocou boa noite, amigos. Abraço aí, nosso amigo Joeni. Obrigado aí pelo carinho da audiência. Deixa eu ver quem mais aqui está nos acompanhando. Toda a turma de São Paulo, Roger Moura. Eu vi que tem um alô aqui para Tilo Mubim, se não me engano, foi nosso amigo Pai Maquete, se não me engano, que é tanta mensagem que já saiu aqui, mas a turma de Chinubi, muito obrigado pelo carinho da audiência de todos vocês aí do Sertão Central, aqui do nosso estado do Ceará. Deixa eu ver aqui quem mais. É muito comentário, já está até fugindo aqui do sei lá, a parte de Orne, certo, primo? Seja sempre você. Tudo vai dar certo. Deixa eu ver aqui quem mais. Nossa amiga Genileu colocou aqui, a gente só colhe o que planta. Deixa eu ver aqui quem mais está nos assistindo. A Cecília, lá do Iracema. Nosso amigo Denis Maia, você é um homem de caráter, Otacílio. Alô, Rio de Janeiro, aquele abraço. Manuel Júnior, nos assistindo aí. Fernando Reis, muito obrigado aí. Abraçar a nossa amiga Ellen, nos assistindo. Nosso amigo Aldísio, muito obrigado aí a todos. Nosso amigo Divino, aliás, Otacir, mandar aqui um abraço para o nosso amigo Divino, que divulgou bastante aí o nosso programa lá na rádio Rio Figueiredo, com sua participação hoje aqui no nosso programa, passou a semana inteira aí divulgando, só tenho a agradecer aí o nosso amigo Divino, nosso parceiro aqui da TV Macado, sempre faz notícia lá de Iracema para a gente aqui. Deixa eu ver aqui, Antônio Neto, aquele abraço, Sabrina, sua filha, que eu tenho amizade, nosso amigo Sávio, também, deixa eu ver aqui, Danilo Lima, esse tem meu respeito, Benício colocou aqui, vai dar certo, meu irmão, deixa eu ver aqui quem mais, Valdinei de Pinheiro, vai dar certo, com certeza, nosso amigo Jani colocou aqui, um abraço para o amigo Otacílio, abraçar aqui também meu amigo doutor Pedro Teixeira, grande advogado nos assistindo, nosso amigo também doutor Fernando nos assistindo, muito obrigado aí pelo carinho de todos vocês, pela audiência. É isso, meu amigo Otacílio. Fica à vontade para fazer suas considerações. Mais uma vez, reforço. Seja sempre bem-vindo aqui à nossa programação da TV Macário. Antes de você falar, é só mandar aqui um alô para o nosso amigo Galego e Lenils, também nos assistindo. Muito obrigado aí pelo carinho. Diogo Bezerra, Érico Rodrigues, bastante gente aí. Vamos compartilhando aí, pessoal, para mais pessoas conhecer a história aí do pré-candidato a vereador Otacílio de Oi. Fica à vontade, Otacílio. Falou aí em todas as pessoas que eu admiro muito, gosto, muita gente aí. Tem uma pessoa aí que eu, quando você falou no nome dele, ele sabe o carinho que eu tenho por ele e eu acho que ele tem por mim, se chama Dr. Fernando Bezerra. Aí foi meu patrão, trabalhei com ele 10 anos e não tinha eu como empregado e nem eu como ele meu patrão. Sempre me ajudou, doutor Fernando. Quantas e quantas causas eu não levei para doutor Fernando. Chegar uma pessoa, Otacílio, estou precisando de um advogado para isso. Eu ia, doutor Fernando,
Estou precisando de um advogado, doutor Fernando. Como é que você está precisando da vida? Ah, viu falar naquele 0800, doutor Fernando? Aí ele achava graça, ele disse, bora lá. E pegava a causa e ia em frente. Conseguimos ajudar muita gente do nosso município, doutor Fernando Bezerra. Tem meus amigos aí de São Paulo, muita gente que está dando a maior força, me apoiando. Tem, você falou aí no Fernando Reis, o Bruto, se chama isso aí, muito Bruto, mas quero muito bem a ele. Nós discutimos muito, mas ele sabe o tanto que eu quero bem a ele. E a turma lá em São Paulo, meu irmão, o Rui Galego, lá em São Paulo, com a turma todinha lá, e sempre ajuda a gente, sempre eu faço uma campanha, ou o Ares São Francisco, uma campanha de cesta básica na Semana Santa, e conseguimos quase 200 cestas básicas para dar o pessoal mais carente, ajudar. O pessoal de São Paulo nos ajudou muito. E do nosso município também. Então, é muita gente que tem carinho pela gente e eu tenho muito carinho por eles, eles sabem disso. O tanto que eu tenho carinho, o tanto que eu... até muita gente às vezes relata, às vezes você chega ali dia de sábado e grita com um, grita com o outro. Eu sempre estou ali no mercado. Relatado umas percas que tive, que até hoje eu sinto muito, que foi o Tiú. Quem entrasse naquele mercado e visse eu e o Tiú de frente, rachava graça. Já sabia que tinha uma presepada entre eu e o Tiú. Ali eu fazia uma brincadeira. O Tiú chegava, o Tiú com a cara muito ruim, muito invocado, eu já dizia uma brincadeira, já dizia um lera, e ele já não se aguentava, já se aguentava. E outro, um amigo meu, o Itamar, que também foi uma grande perca, eu senti muita perca do Itamar, que esse Itamar era um grande amigo meu, amigão, me queria muito bem, queria bem a meu filho, a todos, da minha família. Meu amigo Bosco, foi meu mecânico, do meu carro, nunca minha F4000 dava um prego, eu dizia, Bosco, você tem como vir aqui agora? Ele disse, manda me buscar. Vinha, eu digo, eu estou mandando o carro aí. Ele disse, pode mandar. Aí é umas percas que eu relato assim, porque todos os familiares dele sabiam o carinho que eu tinha por eles, está entendendo? E foi uma grande perda, mas é assim, é vida que segue, a gente tem que e só lembrar de coisas boas deles. É o que eu digo muito. Gente, às vezes eu chego e um dia a filha dele chorando, a Rosa, aí eu digo, Rosa, vamos lembrar só de coisas boas. Aí comecei a contar as minhas histórias com ele, tudo, aí começaram a achar graça. Eu digo, ele não era triste. O Itamar, quem via Itamar com tristeza? Onde o Itamar chegava ali na rua, era gritando, brincando. Então, eu aprendi muito com eles. Em ter humildade, acima de tudo, humildade. E é que nem eu estou dizendo, vou tentar, se eu conseguir, eu vou ver o que é que eu faço. Vou pelejar e tentar fazer um trabalho bem na Câmara, com a ajuda, Deus quiser, do nosso amigo aí, Joaní, que é pré-candidato. E vamos lá, né? Vamos em frente, se Deus quiser. Isso mesmo, como você bem falou, grandes percas, né, que nosso município de Alto Santo, grandes pessoas que fizeram parte da nossa história, e é isso, a gente só, nessa vida a gente não leva nada, só leva as lembranças, aquelas pessoas boas, boas amizades, então a gente tem que sempre plantar aquela sementezinha do bem, não do mal, não na discórdia, sim do bem, para a gente ser lembrado como uma pessoa boa, uma pessoa que tem história para contar. Nosso amigo Tarcísio, tá aí, é uma pessoa que a gente vê que é preparada, uma pessoa humana, fala com coração, e é pré-candidato a vereador aqui do município de Alto Santo. Acredito que você, a partir de hoje, conheceu mais da história desse grande homem, vai sair com outra, vai desligar aqui o nossa entrevista quando acabar com outro pensamento da história desse homem. Então, pessoal, é isso aí. A gente está recebendo os pré-candidatos a vereador, nossa quinta edição está sendo hoje, recebendo a Tarcísio de Ordens por videoconferência, e de lá e a gente está aqui. A gente seguindo todas as recomendações, né? A gente ainda está numa pandemia, infelizmente, mas se Deus quiser, com fé em Deus, tudo isso vai passar. E a gente, a TV Macaé, tem um compromisso de trazer para você todos os pré-candidatos
para você conhecer a história de cada um. Se você não conhece um, mas conhece o outro, se você quiser fazer uma pergunta a um ou quiser fazer outro, fique à vontade. Ao decorrer das próximas edições, a gente vai trazer aí todos os pré-candidatos. É, já tem aí, produção, na tela aí, a gente vai passar aí nosso próximo convidado, que vai ser quarta-feira agora, dia 15, às 20 horas. Aí nosso, pode colocar na tela já. Aí o nosso próximo convidado é pequeno do hospital, que é pré-candidato a vereador de Alto Santos. Se você tiver alguma pergunta para fazer para ele, assista o nosso programa. Se você quiser mandar para a gente, fique contado. É só mandar aí também na página. Então, é isso aí. É, para a gente encerrar aqui, quero aqui mandar um alô para a turma de Tabuleiro do Norte. Muita gente está assistindo lá de Tabuleiro, de Moedo do Norte. Abraçar aqui nosso amigo Gilberto, nos assistindo. O Joel colocou assim: você lembrou de um ser humano que partiu, tio Itamar e Bosco. Estão lá no céu, torcendo por você. Deixa eu ver quem mais aqui está comentando. Luana Lima, belas palavras, Otacílio. Deixa eu ver quem mais aqui. Laysa Carvalho. Abraçar aqui meu amigo Damião Velez, aí nos assistindo. Muito obrigado, Denis, toda a família. Antônio Neto. Obrigado aí, meu amigo, pelo carinho. Reuber Lima. Deixa eu ver quem mais aqui. Turma, tá em peso aqui, viu? Muita gente. Meu amigo, meu vizinho e amigo galego, colocou aí. Isso mesmo, amigo. Vamos para cima. Ele colocou aí. Deixa eu ver quem mais. A Joyce Maia. Muitas mensagens, pessoal. Desculpa aí se eu esqueci de alguém. Abraçar a Fátima Maia. A todos vocês. Otacílio, fica à vontade aí para fazer suas considerações finais. Aí, carinho imenso, viu? Você tem aqui os internautas, bastante gente. Estamos aqui agora, nesse exato momento, 106 pessoas online. Júnior Soares, alô Baixinho Grande, alô Castanhão. Pessoal, eu vou tentar mandar alô aí para todos vocês. Fica à vontade, Otacílio. Muita gente, viu? De norte a sul do Alto Santo, digamos assim, está nos acompanhando. Então, só tenho a agradecer aí a todos vocês. Pois é, só muita gente nos assistindo aí, graças a Deus, né? A audiência lá em cima. Outra coisa que eu tinha me esquecido, um projeto, eu quero fazer uma obra, conseguir uma obra no nosso município que leva o nome do meu avô, Otacílio de Orne, porque quantas e quantas pessoas meu avô não ajudou no município de Alto Santo e fez o bem no município de Alto Santo. E eu acho um pouco esquecido, tanto de obra que já teve no nosso município, hoje não ter nenhuma com o nome do meu avô. Esse é um projeto que eu vou botar na Câmara, no dia que eu consigo uma obra. E eu já vim há muito tempo, aí há 10 anos, eu venho conseguindo, batalhando, pelejando para se botar o nome do meu avô em alguma obra pública que tiver, né? E não vai ser mais um sonho meu um dia eu ver uma obra no município com o nome do meu avô, tá entendendo? Às vezes até eu fico assim, meu avô era mais para ser mais lembrado um pouco pelo que ele fez no município. Ele ajudou muitas e muita gente. Quem não conhecia Otacílio de Orne e não chegar até ele, ele não ajudar a pessoa, tá entendendo? E o mais, é só agradecer, pedindo desculpa a todos aí. Eu não sou muito de entrevista, nunca fui de aparecer muito. Sou muito brincalhão, assim, mas de frente à tela, assim, é mais complicado um pouco. Aí peço desculpa se errei alguma coisa aí, se não deu para falar em todo mundo, mas é que eu estou dizendo, todos sabem o carinho que eu tenho por todos. E estamos aqui, estamos à disposição e bola para frente. Vamos em frente, se Deus quiser. Tamo junto. É isso mesmo, amigo Otacílio. Eu que agradeço pela entrevista, foi muito bom. Pessoa muito humilde, não, como eu falei, não conhecia assim, essa história sua de vida, conhecia de vista, porque a gente pode dizer que em Alto Santo todo mundo conhece todo mundo, né, na nossa cidade pequena, pacata, de gente boa, mas a partir de hoje conheci um pouco da história desse grande homem que é o Otacílio de Orne. Um forte abraço e seja sempre bem-vindo aqui à nossa programação.
quando bem quiser fazer uso aqui dos nossos microfones, fique sempre à vontade. Abraçar aqui o nosso amigo José Francisco Moura, meu amigo Deusimar, da Sistino. Alô, turma do Juremal, aqui Alto Santo. Deixa eu ver aqui, Parque de Exposição, nosso município merece. Nosso amigo Igor Diógenes colocou aqui. Deixa eu ver quem mais aqui. Jean Nogueira, Édico Rodrigues, Alexandre Oliveira. Deixa eu ver aqui quem mais. Nosso amigo Deusimar Moraes, muito obrigado aí pelo carinho. Bastante gente nos acompanhando. Só tenho a agradecer a todos vocês aí pelo carinho da audiência. É isso aí, pessoal. A gente acabou de receber nosso amigo Tarcísio Diógenes, pré-candidato a vereador aqui do município de Alto Santo. Você soube agora um pouco mais da sua história de luta, de vida, como homem do campo, como ser humano. E é isso aí, lança seu nome a pré-candidato a vereador nas próximas eleições aí que se aproxima aqui no município de Alto Santo. Quando for quarta-feira, agora a gente vai receber nosso amigo pequeno do hospital, que é pré-candidato a vereador, vai expor suas ideias, sua opinião, você vai saber um pouco mais aí da sua história. Lembrando que nosso programa é de segunda a quarta, a partir das 8 horas da noite, ao vivo aqui na sua tela, trazendo sempre um pré-candidato aí para você conhecer um pouco mais aí da sua história, da sua rotina, tá certo? Agora, produção, por favor, coloca aí o boletim de Alto Santo, que acaba de nos chegar aqui a nossa produção. Pode colocar na tela aí. Alto Santo tem 446 casos notificados, 39 casos suspeitos, 140 casos confirmados. Desses 140, 47 estão em isolamento domiciliar, um hospitalizado, 88 casos curados, 4 vieram a óbitos e tem 267 casos descartados. É a atualização que acaba de chegar aqui do município de Alto Santo, aqui para você, nós passando agora em tempo real aqui na nossa programação. Deixa eu ver o que mais. Agora a gente vai para um rápido comercial. Não sai daí que a gente volta já. Se precisar de resultados confiáveis em seu exame, Labor Vale faz. Um laboratório completo pode confiar, tem clínica médica quando precisar. Labor Vale tem, Labor Vale faz. O exame preciso e completo pra você. Labor Vale tem, Labor Vale faz. Felicidade combina com sonhos, eu tenho sonhos a realizar. Cuidar do meu futuro, escolher meu caminho, mudar o mundo, transformar. Eu quero mais conhecimento, os desafios vou vencer. Pra minha vida eu vou dizer sim, a FRJ foi feita pra mim e também foi feita pra você. Vencer, vencer é o meu futuro. Vencer, vencer. Abrir a janela é buscar o saber. É realizar, é querer crescer. Isso é o meu mundo. Vencer, vencer é o meu futuro. Vencer, vencer. Abrir a. Eu. Estamos de volta, pessoal. Só até agradecer a todos aí pelo carinho da audiência, é bastante gente aí nos acompanhando. É isso aí, vocês acabaram de conhecer um pouco aí da história do nosso amigo Otacílio Diógenes. Deixa eu ver agora aqui,
Agora eu vou falar aqui do consultório do Dr. Leonardo Freitas, aqui de Alto Santo. Coloquei na tela, produção. Consultório aí do Dr. Leonardo Freitas, que fica localizado na rua Joaquim de Paula, número 130, no centro de Alto Santo. Atendimento dia 15 e 16 de julho, quarta e quinta. A gente já seu atendimento. O telefone aí está na sua tela, então vai até a rua Joaquim de Paula, número 130, ali ao lado da cosmética de Alto Santo. Aquele abraço a toda a turma aí do Dr. Leonardo Freitas. Agora fala aí nosso amigo Jarberson Construções, todo tipo de construção para o seu lar. A gente fala aí com o meu amigo Jarberson, trabalha com serviços de predeiro, pintura e acabamento em geral. O WhatsApp está aí na sua tela, é só entrar em contato aí com o rapaz, que ele se garante demais. Aquele abraço aí, nosso amigo Jarberson, toda a turma aí de Quixadá. Muito obrigado pelo carinho. Agora eu vou falar aí da Favorita, nosso parceiro aí, nosso novo parceiro, é a Casa Saldanha. Então pode colocar a Casa Saldanha. Casa Saldanha de Alto Santo, preço baixo é o nosso forte. Nosso amigo Valmir, Liria, sempre com promoções, novidades aí durante toda semana. Final de semana tem novidades aí no preço da carne, dos alimentos, legumes, bebidas. E na Casa Saldanha aí de Alto Santo, ali próximo ao Correio. Casa Saldanha, preço baixo é o nosso forte. Volta para mim, por favor. Agora eu vou falar aí da nosso novo parceiro, que é a Favorita. A Favorita aqui de Alto Santo, parceiro aqui da nossa programação. Tá aí, Favorita, loja Favorita, bem pertinho de você. Fica na rua Osório Martins, número 51, em Alto Santo, Ceará. É só entrar em contato. Em breve, muitas novidades. Lembrando que as vendas aí é à vista ou cartão. E atendimento é por hora marcada, tá certo? Favorita de Alto Santo, bem pertinho de você. Volta para mim, por favor. Só tenho a agradecer a todos vocês pelo carinho da audiência. Produção, coloca aí, ó. Pode colocar na tela. Nosso próximo convidado, esta quarta-feira, eu recebo nosso amigo, que é pré-candidato a vereador, Pequeno do Hospital, conhecido por todos assim. Vocês vão saber um pouco mais aí da história dele. A partir das 20 horas, a gente aguarda aí a audiência de todos vocês, o carinho e a companhia. Alô, meu amigo José Maria, narrador aqui da TV Macário. Tá falando, oi, tem bons conceitos. Aquele abraço aí, meu amigo José Maria. Abraçar aqui a Ana Freire e toda a turma. Muito obrigado aí pelo carinho. Muito obrigado aí a todos vocês. Pessoal, lembrando que o nosso programa vai estar disponível daqui a pouco no YouTube. É só você acessar lá, colocar lá TV Macário. Daqui a pouco vai estar disponível. Também nos acompanha pelo Instagram. Coloca lá, arroba TV Macário. Meu Instagram é arroba Platini Macário. Eu estou, às vezes, gravando aqui alguns bastidores, passando lá um pouco do meu dia a dia para vocês acompanhar como é tudo isso antes de entrar no ar. Então, só tenho que agradecer a todos vocês pelo carinho. Nosso programa retorna na quarta-feira. Lembrando que durante todo o dia tem sempre novidades, matérias novas aí em nossa programação, aqui na página da TV Macaio. Você acompanha todas as notícias em tempo real, notícias verídicas aí para você. Então, um forte abraço a todos e até quarta-feira. Fique com Deus. Boa noite.